Muito bem, nós estamos na Prefeitura Municipal de Nazaré da Matas, estávamos ali acompanhando mais uma sessão da Casa Joaquim Nabuco. A primeira sessão depois do Carnaval. A gente esperava as críticas dos vereadores de oposição, os vereadores de situação fazendo aí a defesa do que aconteceu no Carnaval, mas o que chamou a atenção foram dois vereadores, dos três que foram citados no Carnaval pelo mestre Anderson. Lembra aquele verso que o mestre Anderson cantou? Você vai lembrar agora. Meu sertãozinho teria um vereador melhor. Meu sertãozinho teria um vereador melhor. Pra derramar o suor, deixar a casa arrumada. Os três que tem não faz nada, tamo de mal a pior. E se depender de mim, os três não ia ganhar. E se depender de mim, os três não ia ganhar. Um só sabe conversar, o outro se esconder. E o outro pra fazer gambiarra e conversar. Os vereadores usaram o seu pequeno expediente exatamente para indiretamente ou diretamente rebater o que antes o cantou. Por coincidência ou não, sabe quem estava na Câmara hoje? Fecha nele. Mestre Anderson. Mestre, você estava ali acompanhando a sessão, sentiu a pressão de alguns vereadores, e ali você não pode falar, né? Você com a pita é uma coisa, aqui você só pode escutar. Qual foi a sensação de ouvir? Parece que os vereadores não gostaram do verso. Leonardo, eu estou muito tranquilo, né? Eu vim aqui ver a sessão por direito de cidadão, porque além de artista, também sou cidadão. Eu quero, de antemão, dar os parabéns a todos os vereadores, né, pela sessão. Respeito demais os parlamentares, não é? Mas não escondi nem escondo que eu posso cobrar pelos meus direitos. Porque a gente tem que olhar o lado do cidadão, que eu sou cidadão também, que eu voto, tenho direito de votar. Pena que a gente pode falar, né? Que é a casa do povo, né? E o povo não pode falar na sua casa. Então, lamento por isso. Espero que isso possa mudar futuramente, né? Em relação às críticas, isso é normal, é comum, já esperava por isso. E eu espero que os parlamentares, né, que ambos tenha visto isso como uma crítica construtiva, não é? Porque eu olho o lado do povo de Nazaré da Mata, eu olho também o meu lado, do meu povo também, até porque eu não sou candidato a nada, apenas um eleitor, um cidadão que pode cobrar os seus direitos. O jogador de futebol, ele faz o gol, levanta a camisa, faz a sua declaração, ele aproveita a oportunidade. Você, como mestre de maracatu, não fez outra coisa diferente senão aproveitar a oportunidade. Claro, né? Assim, também muitos podem achar antes que aparecer, não é aparecer. Não é de agora que eu venho fazendo isso. Não é, já venho de alguns anos falando, cobrando, né, por direito, Leonardo. Não é porque ele aparecer, é por direito de cidadão. A gente sabe que ano passado eu não falei porque me senti só, porque não adianta você cobrar pelo povo e depois você ver o povo não lhe apoiar. Mas o bom foi isso aí, que hoje o pessoal está apoiando a gente. Exceção também do nosso amigo Birrufino, que apoiou e relatou de fato o que é a cultura popular, né? Lamento pelo outro não saber explicar realmente de fato o que é a cultura popular, não é? Quem está de dentro sabe o que é maracatu, sabe o que é cultura, a resistência é muito forte. E a gente não tem tido apoio, né, do poder público em geral, não é só dos vereadores, é em geral. E quando eu falo em apoio, não é só para a cultura, é para toda a situação, é saúde, educação, né? E eu que acompanho diretamente o pedido do povo por melhorias, eu posso cobrar isso, porque eu tô na cidade todo dia, estou na esquina conversando com o povo e sei do que é que falta à população. Então, cobra aquilo que é de direito, não só para mim, mas para toda a população nazarena.